해. 오빠! Ok, você venceu. Pode me entregar a chave de cozinhar pro seu almoço. Fazer qualquer coisa. Mas não me põe em um espaço pequeno e confinado. Vou explicar. Eu só quero que você não me ponha ali, por exemplo. Por favor. Muito obrigado. Você acabou de resolver meu problema.